Olá, boa noite a todos. Para mim é uma honra, uma satisfação, né, tê-los aqui. Boa noite, Luiz. Quarta-feira é dia de aprendizados. Pegar o que a gente assistiu nos filmes, né, aquilo que a gente se identificou com o personagem, com a história, com a situação. E tem algo bem particular hoje, né, no filme A Corrente do Bem. É um filme de 2000. Né, relativamente, né, um pouco mais antigo, mas eu costumo dizer que essa coisa do mais curto, né, mais novo, né, mais antigo, mas são lições, Júlio, seja bem-vindo, são lições que a gente está sempre, né, praticando e é um aprendizado sempre atual. Então, essa coisa do filme, né, antigo e novo, para mim é muito relativo, porque tem coisas muito presentes no nosso dia a dia, então nunca é demais estar falando, né, e trazendo como aprendizado. Então, assim, hoje, né, o filme A Corrente do Bem é um filme que traz realmente uma ideia, um propósito maior. Aparentemente parece utópico, uma utopia. Se isso de fato vai acontecer, né? Se de fato vai funcionar. Noélia, seja bem-vinda. Então, assim, o cenário, né, que se estabelece no filme, né, um professor, um novo professor, né, da sétima série, aonde tem o Trevor, que é o personagem do menino, que seria o principal de toda essa história. Ele está por volta, ele tem 11 anos e vai fazer 12 anos. E com a mãe, né, solteira. Então ele vive com a mãe. A mãe, ela, por estar vivendo sozinha com ele, ela tem dois trabalhos, ou seja, de uma certa forma ela é uma mãe ausente, e por causa dessa ausência, esse menino, ele precisa lidar com algumas coisas. Ele, para a idade dele, ele é uma criança bem madura. Então, e por questões, né, a mãe, ela tem questões com o álcool, né, alcoólatra, né, a histórico da mãe em relação à mãe dela. A mãe dela também tem problemas com bebidas. E um pouco também a parte de, talvez, a gente pode pensar, não, no filme não fica explícito, mas algo em relação a algum abuso sexual. Porque essa mãe, essa, né, mãe do Trevor, no caso, a avó dele, né, tinha uma frequência com muitos homens também. Então, bebida e homens e aquela coisa, a filha desprotegida. Então, assim, a gente vai entender nesse filme que a história de cada personagem, a gente vai saber um pouco da história de cada personagem. E isso vai fazer um sentido no total do filme. Porque se a gente for reparar, eu falei da avó, né, de Trevor, aonde tem histórico de bebida. Essa mãe de Trevo tem história com bebida, e no o pai dele, né, de Trevo, aonde existe também existe bebida, e também fica subentendido que existe agressão física. Então, esse contexto que esse menino, ele está inserido, e ele precisa lidar com tudo isso. Então, com o novo professor, esse novo professor, ele lança um desafio para os alunos. Ele lança um desafio que seria o quê? Que cada um tivesse uma ideia para mudar o mundo, né? Um plano, né? Cria um plano para mudar o mundo. Muitas ideias que foram lançadas pelos alunos parecia algo, alguns mais egoísta,
E a parte de Trevor, que é o menino principal, o personagem, ele criou a forma, né, o plano dele. Que seria o propósito maior, seria o quê? Ele ajudar três pessoas com três coisas importantes. Seriam coisas que essas pessoas não poderiam fazer sozinhas. Então, assim, só que a princípio ele fez esse movimento, só que ele achou que ou não estava funcionando. E aí eu vou trazer alguns aspectos em relação a isso. Quando a gente, nós, vamos ajudar uma pessoa, né, pensando em um aspecto específico em termos de resultado, a gente vai ajudar esperando que aconteça tal resultado. Possa ser que esse resultado ele não venha no tempo que eu espero, possa ser que não seja naquilo que eu estou esperando, e possa ser que seja em outra coisa que a pessoa precisa, que eu talvez esteja fora do meu radar. Mas não quer dizer que essa ajuda que eu estou fazendo com essa pessoa, ela não funcionou, porque toda ajuda que eu me dirijo a essa outra pessoa, as pessoas, ela cria um impacto nessa pessoa. Só não dá para saber o quanto em quanto tempo isso vai impactar. Que aí no filme mostra essa coisa de o quanto, né? Porque ele fica frustrado. O menino, ele começa esse movimento, ele começa esse movimento com um menino, com um homem de rua, com um homem de rua e um estranho, né? Onde ele observava esse homem, ele tinha uma questão de dependência química, né? Morava na rua, então ele traz esse homem para casa dele como uma forma dessa corrente do bem, né? A partir disso que começa a ideia. Virgínia, seja bem-vinda. A ideia da corrente do bem, aonde a gente pode começar a refletir se eu fizer essa ação de ajudar três pessoas com três aspectos importantes para essas pessoas. O que é que pode acontecer? O que é que aconteceria? E aí esse menino a princípio ele acha que não funcionou, que eu vou explicar um pouco porque ele acha que não funcionou, mas assim, esse movimento que ele começa acaba se tornando um fenômeno, só que ele só vai perceber isso quase no final do filme. Então é um fenômeno nacional que se transforma esse movimento, porque a ideia é ele ajudar três pessoas. A essas três pessoas ajudar mais pessoas se tornando nove, e dessas nove, mais três, né, cada uma, se tornando 27 e assim sucessivamente. Então, olha a proporção. Só que ele não tinha noção disso. Então, o filme já começa, né, vamos já, para a gente, de fato, Everton, seja bem-vindo, né, já começa uma situação aonde tem uma situação de polícia, aonde um repórter vem querendo saber o que é que está acontecendo da notícia ali, e ali quem tá, tem um ladrão, um sequestrador dentro da casa, e ele sai e bate no carro desse repórter. E aí o quê? Ele olha pro carro e vê, porque ele perdeu o carro, né, praticamente pela batida ele perdeu o carro. E aí vem um doutor bem vestido, né, ele tava chovendo, e joga a chave do carro dele. E o carro era um Jaguar. Então, assim, e ele fica sem acreditar que aquele carro estava sendo dado. Ele pensa: você quer que eu faça alguma coisa com sua esposa? Você quer que se eu entrar nesse carro vai explodir?
Porque assim, ele não estava acreditando que aquela boa ação estava acontecendo com ele. E é assim a gente também, em alguns momentos, a gente está talvez tão desacreditado nas pessoas, que talvez quando uma pessoa faz uma. Marlene, seja bem-vinda. Quando uma pessoa faz um ato, né, positivo, a gente fica desconfiado. A gente talvez hoje tenha essa tendência. Então, naquele momento, aquele repórter, ele ficou desconfiado. Um carro, imagine o valor, né, o valor monetário desse carro. E uma pessoa jogar a chave e dizer, é seu. Então, assim, é o primeiro aprendizado que a gente pode ter do acreditar nessa bondade, desse outro, né? Então, assim, aí começa o filme, toda a dinâmica desse filme, e a gente já começa a questionar, né, o quanto a gente pode acreditar, né? Que no momento que o menino propôs essa questão de ajudar três, né, e as pessoas que foram ajudadas, elas precisariam, seguir isso adiante. Claro que não era obrigação, mas a pessoa, ela se sentiu, né? Existe uma lei aí chamada da reciprocidade. Se eu te ajudo, você tem uma parte inconsciente de querer me ajudar também de alguma forma. É assim que funciona, né, o ser humano. Existe essa tendência, não é uma determinação. Vai ter situações que não acontece assim, tá? Eu já abro esse leque para a gente começar a discutir isso, e você que está assistindo a live, e colocar nesse ponto de vista, de fato, será que é isso que acontece com você quando você ajuda alguém? Ou então você é ajudado, você se sente nessa obrigação de ajudar também, essa reciprocidade? Coloca nos comentários, né? E já aproveita, manda mais aviãozinho, né? Aperta coraçãozinho para que mais pessoas e o Instagram entenda que esse conteúdo é de relevância, né? Para quem está entrando agora, né? Sou psicólogo, sou coach, sou analista de perfil comportamental, né? Fazendo essas lives no dia de quarta-feira, compartilhando aprendizados. Eu costumo dizer que eu sou o primeiro a aprender no dia de quarta-feira, né? A gente está sempre aprendendo. Então, assim, no caso desse repórter, fica muito estranho. Eu fico estranhado pela essa atitude do. É um advogado, né? E ele vai atrás dele para buscar saber o que que aconteceu. E aí ele começa a explicar toda a história, como começou para esse advogado. Então, o primeiro ponto que a gente pode pensar, e o que acontece no filme, é o ajudar um estranho. É o ajudar um estranho. Tão incomum isso é. Nessa questão dessa missão, né? Nessa missão, o que é que eu posso pensar? No momento que eu entra um ponto de acreditar. Aí entra o precedente do quê? As coisas, eu preciso acreditar primeiro nas coisas para as coisas acontecerem, ou eu preciso que aconteça. Né, que aconteça primeiro para depois eu acreditar nisso. Né? Esse é um outro ponto que isso tem a ver com a física quântica. Não sei se vocês já estudaram alguma coisa a respeito, né? Algo mais famoso em relação a isso foi o documentário O Segredo, que fala muito da questão das possibilidades. Eu preciso acreditar. Então, esse assunto, né, da bondade, da generosidade desse desconhecido, é algo que a gente pode hoje pode não acreditar. Mas se eu não acreditar, também toda a engrenagem ela não acontece. Então eu trago isso, né, nesse ponto que eu preciso acreditar. Né? Mesmo com toda. Claro que eu vou ter cuidado. Né? No caso do filme, o menino ele leva um estranho para casa. Não é isso que a proposta aqui, né? Que você faça o mesmo. Mas é uma coisa para se pensar até que ponto, né? A bondade que a gente pode ter em relação a alguns aspectos hoje na nossa vida.
Então, assim, a missão é essa: ajudar três pessoas a seguir em frente. E isso começa a repercutir. Inclusive, esse professor, ele tem uma queimadura no rosto, não só no rosto, mas um pouco no corpo. Então, a fisionomia dele é algo que estranha um pouco. Então, quando as pessoas, os alunos viram ele, acharam uma estranheza ali. Mas no momento que ele começou a falar, a dar aula, trazer aspectos do pensar, porque ele incentivava muito o pensar. Talvez hoje a gente não tenha esse hábito de parar, de refletir, né? As coisas estão muito aceleradas. E a gente precisa, às vezes, né? Eu falo isso em termos de psicologia. Ariadna, seja bem-vinda. Às vezes, não falo a questão só de psicologia, tem coach também. O fato de parar, você analisar como é que você está conduzindo a sua vida, de que forma, né? Quando você vai no psicólogo, você vai no coach, você tem essa possibilidade de ter esse momento para você se questionar a forma que você tem feito, o que você tem feito na sua vida, se é realmente a melhor forma para você. Então, é o momento. Então, ele fez isso ali. Bruninho, seja bem-vindo. Ele fez isso ali na sala de aula. Então, vamos pensar que esse Trevor, que é o principal, o personagem principal, ele devolve essa pergunta para o professor. E o senhor? E você? Tá fazendo o que para ajudar, né? Essa ideia para mudar o mundo. Ele joga. Então ele faz, o professor faz todo o processo inverso e fala que ele está fazendo, tá passando a bola para eles, no intuito de uma atitude para mudar esse mundo. E é bem interessante a gente pensar que o filme fala isso, que apesar dos desafios, apesar que a sua vida talvez não esteja tão boa, esteja ruim, que a gente precisa acreditar em aspectos positivos na nossa vida. Porque a partir disso a gente pode ver coisas melhor e coisas melhores podem acontecer. E aí eu pego a parte do professor. O professor tem a parte, tem o rosto pouco queimado, o corpo também, né? Ele tem um histórico em relação a isso. E ele, a princípio, é uma pessoa, né? É uma pessoa bem intelectual, bem estudado. Ele traz até uma coisa interessante, que ele nas aulas ele traz os dicionários, porque às vezes ele fala algumas palavras justamente incentivar esses alunos. Então, outro aprendizado, né? Essa coisa do dicionário, aprender uma palavra nova por dia, por exemplo, a gente pode ter como norteador na nossa vida, que isso ele incentivava o professor. Então, assim, é uma coisa que é bem interessante também nesse filme. E aí o quê? Uma das pessoas que esse menino ajuda é esse professor. Porque apesar dele estar, né, dando aula, né, dando ciência, a questão dos estudos sociais, ele, pelo histórico dele, né, pela questão que ele, no fundo, em um dado momento do filme, fica claro que existe uma rejeição, né, uma rejeição em relação, ou não aceitação, ou ele acha que as pessoas não aceitam ele do jeito que ele é, né, ele é estranho, né, entre aspas, pela essa marca que ele tem de queimadura. E aí, a partir disso, uma das pessoas que esse garoto ajuda é esse professor também. Antes dele, eu falei de um homem de rua, aonde ele era dependente químico. Ele ajudou esse homem, ele, né, comida, deu até um tipo de dinheiro. Esse homem comprou sapato, roupa, e fez uma entrevista. Dentro disso, ele ajudou primeiro esse homem de rua, e a partir dessa ajuda,
Esse rapaz, ele foi até a questão, fez entrevista e deu a entender que ele tinha uma margem de melhora na vida dele. E aí, um dado momento, aparece uma cena que esse homem acaba voltando, né, a fazer o uso, né, da droga. E aí ele fica frustrado por isso. Ele acha que a ação dele não foi muito efetiva. E esse professor também, ele faz esse mesmo movimento, e ele faz em relação à mãe dele, né? De um jeito ou de outro ali, ele consegue unir tanto o professor como a mãe dele. A mãe dele estava, né, em dois trabalhos. Quando esse menino traz esse rapaz para casa dele, a mãe estranha vai buscar ele. E assim, o que que eu quero em termos de colocar como aprendizado maior? A gente pode ajudar pessoas, a gente pode ajudar pessoas e não esperar, né? Não esperar que aquilo que a gente espera que aconteça, né, fique nessa expectativa, né, sem nenhuma troca, nenhuma questão de volta. E qualquer ação que a gente fizer em relação a esse outro, a gente vai. Isso vai repercutir na pessoa de algum jeito ou de outro. Seja agora, daqui a talvez a meses, daqui a 10 anos. Então, existe um tempo. Às vezes a pessoa tem um tempo dele ou dela para processar aquilo. Né? Às vezes a gente quer ajudar as pessoas, mas às vezes a outra pessoa, ela não quer ser ajudada, também tem esse ponto também. E aí talvez eu fique insistindo ali, né? Eu fazer o movimento, mas também perceber o quanto esse outro é receptivo. Claro que a gente vai, né, não vai de uma forma, né, não vai de uma forma, pode ser de outra, e ao mesmo tempo dando esse momento de respeito. Milena, seja bem-vinda. Então, assim, esse Trevor, ele não tinha uma relação muito boa com essa mãe. Essa que é a verdade. Porque na concepção dele, essa mãe era ausente, né? Toda vez que o pai dele voltava, né, apesar de estar separado da mãe, ele dava um tempo e voltava. E quando voltava, acontecia uma série de coisas. O pai bater na mãe, né? A questão o Trevor, ele não gostava desse pai, justamente pela bebida, né? Pela questão de bebida dele e dela. E a mãe também fazia promessas de parar de beber. E geralmente em situações que tinha alguma em questão emocional, essa mãe sempre recorria à parte do álcool, sempre escondido. Era essa parte escondida que esse menino, esse filho não gostava. E aí, esse menino, e muitas vezes, ele era filho, mas fazia um papel, né, de mãe ou de pai dessa mãe, em termos de mediar algumas situações que acontecia. Ingrid, seja bem-vinda. Então, a primeira coisa que a gente pode, né, uma das outros aprendizados, é que talvez quem tenha envolvimento com bebida, né? Vamos dizer que ela não, ou ele ou ela não sabe controlar isso, é algo compulsivo. No filme fica claro o quanto isso é emocional. Toda vez que ela talvez se sentia culpada, que ela se sentia alguma coisa em relação a essa relação com o filho que não estava boa, ela recorria a bebida. E interessante que o trabalho dela, um dos trabalhos, era o que? De ser garçonete. E estava o que? No meio de, né, de bebida. Então, assim, né, ela tinha que trabalhar, tinha que trabalhar, e todo esse contexto. E, inclusive, no filme, uma das ações dessa mãe como algo, né, fazer algo bom para alguém, foi visitar a mãe dela com o intuito de quê? De pedir perdão.
Eu acredito que tinha mais ou menos uns 3 anos que ela não. Assim, nesse clima de não perdão com essa mãe. E como eu falei, essa mãe bebia e tinha toda uma série de situações que acontecia, né, com ela, né? Então, a mãe de Trevor. Então, ela fez esse movimento. Isso foi importante para resgatar essa avó, né? Essa união. E o quanto é importante fazer, né, um ato de, né, de generosidade. E a partir disso, existe um clima que surge entre a mãe de Trevor e esse professor. E esse professor, ele nunca tinha se relacionado com mulher. Ele criou uma rotina baseado em tudo que tinha acontecido com ele em relação à queimadura, né, essa coisa de ficar um pouco mais afastado das pessoas, né, principalmente isso, né? Ele, eu acredito que ele tivesse mais de 40 anos, talvez, 30 e poucos anos. Então ele criou a rotina para que não se deparar com essa estranheza, né, com essa possível rejeição que poderia acontecer. E a partir disso, o filme fala que a gente tem medo de mudar. Tem medo de mudar. Por quê? No momento que eu posso ajudar essa outra pessoa, eu posso ajudar essa outra pessoa, abre novas possibilidades. E essas novas possibilidades, talvez eu tenha medo desse novo mundo. Né, dessa mudança. E a gente pode, às vezes, né? Às vezes a gente está vivendo uma vida que é ruim. Só que a gente, mesmo assim, a gente não muda. Mesmo assim, a gente tem. É desafiador para a gente. Porque às vezes o ruim, às vezes a questão é seguro. É pouco, é ruim. Eu só estou tendo só. Talvez um relacionamento, eu só estou tendo um pouco de atenção ou nenhuma atenção, mas é o que eu conheço. Às vezes eu estou num trabalho, né, que eu não estou satisfeito, mas é um trabalho que eu conheço as pessoas, é um trabalho que eu acho, né, eu tenho a certeza que eu faço bem ali. Se eu for em outro lugar, para outro trabalho, talvez eu não consiga desenvolver tão bem, né, só que eu não estou satisfeito, não estou feliz ali. E aí eu permaneço naquilo. Então o filme ele traz também essa mudança, essa concepção de mudança que também pode ser provocado por essa ajuda. Nessa ajuda ela provoca você sair de uma zona de conforto e às vezes pode dar medo. Aconteceu isso com o professor, aconteceu isso com a mãe, né, na questão da bebida. Que ela essa relação, com a entrada desse professor, essa relação com o filho melhorou, porque ele se sentiu mais compreendido e esse professor conseguiu fazer a mediação dessa relação mãe e filho. E aí foi bacana o que aconteceu no filme. Então assim, no filme a gente pode se questionar, em um dado momento do filme lá, quase no final, depois de ele ter feito tudo isso, acaba sendo esse o repórter do início da live que eu falei, ele começa a buscar as histórias, né, da questão do ajudar, do seguir em frente, né? Essa ajuda que precisava ser passada adiante. A coisa foi tão forte, essa corrente, que foi parar lá no, em outro estado. Então esse repórter foi fazendo a história, né? Foi buscando a história, que chegou até o menino, aonde ele fez uma reportagem com esse menino. E aí, o que ele falou nessa reportagem foi uma coisa que deixou muita gente refletindo, principalmente em reflexão, principalmente esse professor. Em um dado momento que ele precisava, porque ele também estava com medo
dessa questão, dessa relação homem-mulher, de algum jeito. E uma das pessoas que ajudou ele foi esse menino, né? Fez todo esse processo com a mãe. E aí o que a gente pode pensar? Será que vale a pena a gente ajudar esse próximo? Né? Apesar, talvez, de coisas ruins que podem acontecer, ou a gente está imerso em coisas negativas, esse ajudar esse próximo, será que vale a pena? Esse mundo, né, que a gente pode viver, da desconfiança, será que a gente pode confiar, né, ajudar o outro? Será que até certo ponto, até que ponto eu posso ajudar esse outro? E outra pergunta, outro questionamento é: eu posso consertar as pessoas? Ou eu posso fazer uma boa ação para as pessoas, de forma geral, sem esperar nada em troca, e essa ação ela afeta ou repercute de alguma forma nessa pessoa ou nessas pessoas? Eu falei da lei da reciprocidade. Qual é a tendência? Se eu ajudo, né, a pessoa se sente, mas não é uma regra, mas pode acontecer a pessoa se sentir na obrigação. Então a gente pode pensar o seguinte, que nesse filme a gente vai aprende o quê? A empatia. O quanto é importante ter empatia para com o outro, né? Ser solidário com o próximo. Então em muitos momentos ali, principalmente esse menino com essa mãe, tem até um dado momento que essa mãe ela decide voltar para esse pai, né, que bate nela, né, o marido, né, o ex-marido, que é o pai do menino, e a situação ela volta a acontecer ou quase acontece do mesmo jeito, e aí ela cai na real que ela cometeu um erro. E nesse momento, o menino fala: todo mundo comete erros. Então, olha o quanto de empatia, olha a inteligência emocional desse menino. Então, assim, a gente ter essa empatia para com o outro. E é verdade, a gente pode errar. A gente é ser humano. A gente não está isento disso. E a gente saber e se colocar no lugar desse outro também é importante. Nessa direção. Outro aprendizado é a gente observar esse próximo. O que que aconteceu nesse filme? Esse filme traz, né, várias situações que a gente poderia julgar esse outro, esse professor pela questão da queimadura no rosto e no corpo, né? O homem de rua. Também a gente poderia julgar essa mãe, ou então uma pessoa de fora, né? Assim, o amor dela, né, da mãe com o filho era muito. Só que existia todo esse contexto aí. Então, assim, é importante a gente começar a perceber o quanto a ligação, né, o ajudar, né? A questão de ter uma pessoa, por exemplo, para desabafar. É importante para você falar do que você sente, o que é que você está passando, né, essa pessoa, para que você possa organizar internamente essas ideias. E outro ponto de aprendizados, que apesar dos desafios, apesar dos aspectos ruins que talvez você possa estar passando ou enfrentando hoje, você deve nutrir coisas boas. Você realmente precisa, apesar disso, nutrir coisas boas para as pessoas, para com você. E outro aprendizado: quando você for ajudar alguém, não espere, né, um resultado bom dela, ou que vai acontecer aquilo que eu espero que aconteça. Porque às vezes eu estou ajudando a pessoa pensando em tal coisa aconteça, às vezes não acontece daquele jeito. Acontece em outra coisa que está fora do seu radar. Mas não quer dizer que não está funcionando, que aquela ajuda não foi proveitosa ou não teve efeito.
E porque o resultado vai vir naquilo que ela precisa, não que eu espero dela. Então, assim, então esses são os aprendizados desse filme. Esse filme é muito, é belíssimo, né? Se vocês quiserem compartilhar a ideia de vocês, não sei se vocês assistiram o filme, essa ideia de acreditar nisso, né? Eu preciso acreditar primeiro para que aconteça, ou eu preciso ver acontecendo para depois fazer, para começar a acreditar, né? Isso é um ponto de reflexão que a gente pode ter também nessa noite, que isso é uma ideia da física quântica, tá? O que esse menino trouxe é algo fantástico, que parece um tópico, mas é uma coisa até simples no sentido de o basta fazer, né, aquilo, né, ajudar e observar as pessoas. O que você já se, você tem se questionado no seu dia a dia? O que que as pessoas ao seu redor precisam, né? Talvez você mesmo, o que é que você precisa para ser uma pessoa melhor? Você tem se ajudado? Você tem ajudado essas outras pessoas? Você tá atento ou atenta a esse outro ou a essas outras pessoas? E o que que você pode fazer, né, para contribuir para esse mundo, né? Esse mundo não é algo distante. Esse mundo pode ser o seu ou a sua vizinha. Pode até ser até um parente próximo, né? Às vezes não. Esse mundo, né? Ele muda, ele começa mais próximo da gente, né? A gente muda primeiro essa coisa aqui e a gente vai mudando. Quando eu digo mudando, né, não é mudando as pessoas, mas eu estou dizendo assim, com nossa ação, né, pensando em algo maior. A gente não vai mudar ninguém. Primeiro a gente muda a nós e depois todo esse processo acontece ao nosso redor. Vocês querem colocar alguma coisa? Se sintam à vontade. Vocês já assistiram um filme? Compartilha comigo. André, seja bem-vindo. É um filme para a gente realmente refletir bem, tá? Eu quero aproveitar esse momento, né, falar da programação da semana. Hoje, né, quarta-feira, circuito de filmes. Quinta-feira, eu estou fazendo um foco maior no lado emocional, né, psicologia, né, eu falei na última vez, foi ansiedade, né, coach, mapa de perfil comportamental e outras coisas na parte emocional. Na sexta-feira, eu estou fazendo uma live junto com a Isabel, ela é esteticista, né, trazendo uma live de autoestima e também bem-estar. Tudo em relação à pele, né, ela é massoterapeuta também. Então, tudo que for nesse assunto, a gente vai trazer, e trazendo um pouco essa visão da psicologia também. Dia de segunda, né, encontro de empreendedores. Um projeto que eu criei, que é o projeto 360 Graus, que é onde a gente auxilio as pessoas nesse início do empreender digital, tudo que for de internet, Facebook, Instagram, YouTube, né, tudo isso nessa direção. Nesse projeto você tem essa informação também, né? A Martinha, inclusive, faz parte, ela está aí na live. Na Isabel, fazendo as lives, ela não sabia nada em termos de rede social, usava só o WhatsApp. Ela já está fazendo live, mexendo, né, no Instagram e fazendo algumas coisas, tendo uma visão mais aberta desse mundo, né, que é muito rico, que é o digital. Uma pessoa pode ter perdido o emprego, né, na pandemia e está sem saber, desnorteada, sem saber o que fazer. E nesse projeto dá o passo a passo, auxilia, pega na mão dessa pessoa e vai, de fato, fazendo essa pessoa caminhar em direção ao objetivo. E tem um canal do YouTube, se você ainda não se inscreveu, se inscreva também, né? Chegando aí bem pertinho do 1.000 inscritos. Isso porque o 1.000 inscrito, né? As pessoas falam 1.000 inscrito, né? Martinho falando, tá crescendo nesse projeto, com certeza. Então, assim, o que é esse 1.000 inscrito, né? 1.000 inscritos e 4.000 horas. A partir do momento que você chega a esses dados,
você começa a monetizar, você começa a ganhar dinheiro com isso. Então, dentro desse projeto, né, também a gente vai o passo a passo para isso. Então, estou chegando a isso, tem vários projetos que eu tá encaminhado aí, e o convite é que você faça parte disso também, ou a pessoa que você conheça que precisa desse conhecimento, quer ter uma renda extra, que é, geralmente essa renda extra nessa vertente do digital passa a ser a principal, porque a pessoa começa a pegar o gosto da coisa e vê que existe uma flexibilidade de tempo e aí pode se beneficiar disso, tá? Assim, né, falando desse projeto, é importante que vocês saibam, passo adiante, né, parabenizar cada um de vocês, né, saiba que eu estou aqui para ajudar o maior número de pessoas. Eu falo do crescer e do contribuir, né, com o conhecimento da psicologia, do coach, né, analista de perfil comportamental, e essa questão do digital, né, mais forte agora, e ajudando, né, contribuindo com pessoas. E o que vocês tiverem, né, e precisarem, eu estou aqui e te agradecer cada um de vocês e falar, né, que cada um fique com Deus nessa noite maravilhosa com esse filme fantástico que é A Corrente do Bem. Se você não assistiu, é, né, uma indicação minha, é emocionante o que acontece nesse filme, tá? Vale a pena, tá? Um forte abraço a cada um de vocês. Tchau, tchau. Até a próxima.